Reina, como é bom ter você de volta, cara. Você fez uma terceira temporada simplesmente horrível. Sua segunda temporada também não foi das melhores. Agora, na quarta, você começou muito mal. Eu tirei a camisa 10 de você, passei pro David Neres e botei você no banco. Aparentemente, isso resolveu, Reina. Pelo seu olhar, eu sei que você tá pedindo a 10 de volta de novo. Mas você tem que me prometer, cara. Tem que falar na minha cara. Professor, eu vou deixar de ser o ganso americano. Eu vou jogar 100% em todos os jogos. Eu vou ajudar o Millwall na UEFA Europa League e também na Premier League. Eu não posso viver de um meia que vai jogar um jogo bem e dois mal. Não. Eu quero 3 jogos bem de você. 3. Depois mais 3. Depois mais 3. Eu te peguei no colo, moleque. Eu balancei, dei chupeta, mamadeira pra você. Eu confio em você. Por isso, você vai sair da lista de transferência. Eu não estou suportando mais. É, Giovanni Reina, você me convenceu. A molecada também lá no Instagram votou pra você ficar. Acho que foi mais de 80% pra você ficar, então você vai ficar, meu querido. Vai ficar. Mano, a gente tá com orçamento de salário negativo, hein? Vamos ter que dar uma ajustada nisso aqui. Opções de orçamento, tá tudo pra transferência, né? Vou ter que dar uma aumentada aqui no salário, né? E pagar com orçamento de transferência. Bom, rapaziada, hoje é um episódio muito importante, porque a gente tem 3 jogos pela Premier League, inclusive o último é esse daqui, contra o West Ham, e vocês sabem, eu tenho 5 jogos contra eles. 4 empates em 0x0 e uma derrota por 2x0 dentro de casa. A gente perdeu lá no estádio do Arsenal, no Emirates Stadium, quando o nosso estádio estava sendo construído. Mas, cara, são 5 jogos, nenhuma vitória e uma derrota. Nenhum gol feito. A gente precisa acabar com isso hoje, agora. Ó, a tabela aqui do lado da Premier League, estamos na terceira posição, 1 ponto atrás do Manchester City, ou seja... Eles estão deixando a gente sonhar! E a nossa diferença pro Tottenham é de 6 pontos, ou seja, a nossa situação ali pra ir pra UEFA Champions League, aparentemente, não tá confirmado. A princípio, tá tranquilo. A gente sabe, futebol é f***. Só lembrando que faltam 10 rodadas pra terminar a Premier League, tá? Então, tem muito campeonato em jogo ainda. Eu odeio quando isso acontece. Moreno e Arp setando pra baixo. Aí é triste, mano. Aí é muito triste. Eu ia tirar o Almendra aqui, mas tá com setando pra cima, né? Então o Xavi vai ter que esperar um pouquinho, né? Enfim, rapaziada. O time tá montado. Vamos pra cima do White. Foi o primeiro jogo de hoje. Mas antes, ó, 5 mil likes. Deixa o like, compartilha o vídeo. Me sigam nas redes sociais. Aparecendo na tela, links aí embaixo na descrição. Se você não é inscrito, inscreva-se. Mais de 30% da galera que vê meu conteúdo de Master League não é inscrito. Então inscreva-se no canal. Pelo amor de Deus, você não paga absolutamente nada. Se você quiser pagar e ajudar o Dedeco, basta se tornar membro aqui embaixo, beleza? E aproveita, ativa o sininho aí, né? São 2 vídeos por dia, 11h15, 6h15. Quando não tem vídeo à noite, eu sempre aviso lá no meu Instagram. Então é importante você me seguir lá no Insta. Fechou? Começar com tudo? Pra cima do Watford, pra cima deles. Bora. Concentração, Dedeco. Bora. Aquece a cabecinha. Aquece o olhinho. E é isso. Bora, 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 bora. Primeiro jogo de hoje é sempre muito difícil, mano. Geralmente eu sempre perco o primeiro jogo. Primeiro jogo do dia, né? Tô frio. Tô mortinho. Sempre dá cagada. Espero que não dê cagada porque eu não posso perder ponto pro Watford, não. Entregou, amigo. Do jeito que o pai gosta. Ah, peraí. Giovanni Reina. Que bolão. Ai, o Pellegrini bateu bem, mano. Defesaça, primeira defesa do São Farinhas, do Pastor Farinhas. Denei, olha o passe. Filha da... Farinhas. Boa, lembrando que o nome do Jonathan Mer voltou, mas a face dele, cadê? Calma, vai sair, molecada. Tô igual político, né? Só prometendo. Mas vai sair, pelo amor de Deus. Não só a face dele, mas a tatuagem do Reina vai sair de outros jogadores também. Vai, Pellegrini, vai, Pellegrini. É o Bernard, ele não corre muito, não. Isso. Pellegrini. Belo passe do David Neres.
belo passe do Danny DeVinciennes é moderna, é o cara distribui, deixou na cara. Mas olha a finalização do Pelegre, amigo. Que isso, Pelegre. Por isso que é bom ter dois centroavantes de alto nível, né? O Arpo tava mal, o Pelegre tava voando. Agora é o contrário. Enfim, por isso que é bom ter elenco, gente. Por isso que é bom ter elenco. Ah, mentira, irmão. Mentira que tu conseguiu tirar essa bola. Mentira, cara. Isso é mentira. É verdade. Ô, Abadi. Não entrega não, Meia. Vou voltar pro Marfute, hein? Aquele nome... Fala nada, fala nada. Até o Badia Chile tá vacilando. Dedeco, 20 minutos pra fazer um gol, Dedeco. Não pode vacilar, não pode ramelar. Por favor, Dedeco, por favor. Fiz duas alterações, rapaziada. Dembélé na esquerda. O Xavi entrou no meio. Dash, tiro. Olha aí, olha aí. Vamos, Dembélé. Tá descansado, acabou de... Se tu perder pra esse maluco, eu vou te demitir, irmão. Eu vou te demitir. Bora. Bora. Vai, Ferreira, acabou de entrar também. Ferreira. Eu bati na direita, como é que tu bate em cima do goleiro, Ferreira? Mano, fui muito claro. Eu fiz isso, ó. Ó, chute colocado, porque eu corro com o botão de trás. Se você corre com o da... O problema é teu. Eu fiz isso, bati colocado. No outro canto, ele bate em cima do goleiro. E pode me chamar de Nutella, porque eu corro com R2, porque é meu jeito. Eu sou diferente, rapaziada. Nossa! Dash. Boa, acabou. A nossa. Sofrido, mas ganhamos. Ó, podemos assumir a liderança, será? Cruzem os dedos. Manchester City ganhou, Manchester United ganhou, então mudou absolutamente nada. Mas ó, abrimos 9 pontos pro Tottenham, galera. 9 pontos é muita coisa, é muita coisa. Agora, ó. Red Bull Leipzig, o Minamino falou, precisamos ficar de olho no Red Bull Leipzig, realmente, Minamino. A vantagem é muito boa, 2-0 no primeiro jogo na nossa casa, mas o time do Red Bull é muito forte, tem aquele carinha ali, ó, Timo Werner. E pra marcar ele, amigo, já vou botar o meu Badia em cima dele, entendeu? Já vou apelar pro cara não jogar, amigo. Badia China em cima, nem o Messi, nem Cristiano Ronaldo consegue jogar. Nessa tinha pra baixo, mas vai jogar assim mesmo, cara, porque eu não sinto a menor confiança no nosso querido Dembélé. Eu tenho que botar o Moreninho ali na reserva, né? Com certeza. Inclusive o Moreno vai jogar esse jogo. Vamos lá, Moreninho. Pra cima dele. Se bem que o Badia... Eita, agora que eu vi ali essa... Não. Aí foi mal o Badia Chile. Aí vai complicar a minha vida. Mano, meu setor defensivo quase todo mal, mano. Aí é triste demais, cara. Eu não vou tirar o Cooper. Enfim, rapaziada. Vamos ter que jogar assim mesmo, velho. Pelota, meus amigos! Estádio do Red Bull completamente lotado. Esse estádio é muito bonito, por sinal, né, rapaziada? Enfim, 2-0. Estamos com a vantagem. Agora é só manter, rapaziada. Só manter. Tyler. Timo. Poulsen. Bateu. Ó, os caras já começaram a chutar de longa distância. Estão desesperados. O que a gente não pode fazer é tomar gol logo no início. Aí vai complicar a nossa vida. Vai. Ó, Mendra. Ele é forte. Pelegre, dominou. Ó. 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 Pérez, volta, Pérez. Volta, deixa o Oriol. Ó. Pérez saiu da marcação aqui, ó. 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 Pérez. Eu botei pra você ficar em cima dele, Pérez. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Vou trocar. Vou trocar a marcação individual, botar o Jake Cooper em cima dele, mano. O Jake Cooper é mais experiente, nosso capitão, enfim. Vamos lá, Jake. Era tudo que eu não queria, tomar o gol antes dos 15 minutos. Tripla! Que demora pra... O David Neres demorando pra driblar, irmão.
Mano, Konami, pelo amor de Deus, Konami. Eu sei que isso daqui é simulador de futebol. Ou tenta, né? Mas futebol tem drible. Ainda mais pra jogadores como o David Neres, irmão. Vocês estão de brincadeira com a minha cara. Nossa. Tomei. Não. Como é que eu passei reto ali, cara? Como é que eu passei reto ali? Não. Respira, Dedeco. Tudo igual. Se eu fizer um gol, eles vão ter que fazer mais dois. Então, querendo ou não, a gente tem a vantagem ainda, cara. Só um gol. Ah! Boa. David, eu preciso de você, David. Jake Cooper e o Pérez lá no segundo pau. Alguém podia ficar no primeiro, né? Mas tudo bem. Vai. Aí. Ah, Pelegre do céu! Eu botei pra frente, tu bateu do lado, Pelegre! Ah! O Red Bull Leipzig tentou entregar de uma forma agora sensacional, só que eu não aproveitei, mano. O Pelegre não aproveitou. Ah, Moreno. O olho tá coçando, mano. Passa, Meyer! Passa, Meyer! Passa! Meyer! Caralho, Meyer! Olha esse buraco que tá aqui, Meyer! É só passar, velho! É só passar, não custa nada, irmão! Não custa nada! Maldito, cara! Ah lá, seu maldito! Verme! Estrume! Seu verme! Tem um verme! Pior que eu esqueci de botar o Mendino na reserva, mano! Tem um verme, cara! Boa, Jake! Boa! Engole ele, Jake! Aí eu saí da marcação, vai! Pérez, não vacila! Boa! Isso aí, marcação! Vai terminar o primeiro tempo, 2-0, mano! 2-0! Como é que eu tomo 2-0 do Red Bull assim, mano? Boa, Jake! Ah! Jogada ensaiada. O que tá marcando aí, Pérez? Meu Deus, tomei. Meu Deus do céu. O juiz deu dois, mas já estamos em 51 minutos. É isso aí, juiz. É isso aí. Esse pulso é alto pra caramba, mano. Ai, Jake. Jake não conseguiu cabecear, mas deu uma empurrada no time. Ô, Oriol. Vamos, Nariz. Vamos, filho. Vai. Ah! Bora! Isso é Millwall! Só podia ser ele! O homem das Copas! O cara que decidiu a FA Cup na temporada passada! O cara que tá decidindo a UEFA Europa League pra gente! Só podia ser ele! Marlos Moreno! Que passe do Almendra, velho! Que passe! Boa, velho! Boa! Ah! Bora! Agora o Red Bull vai precisar fazer dois gols. Ou seja, 4-1. Nossa situação tá boa, galera. Pelegre. Moreno. Isso, Moreno. Vai pra cima, Moreno. Atrás. Devolveu. Pra empatar. Ai, David. Cabeceia pra baixo. Bora! Meu Deus. Ele não deu pênalti. Ainda bem, porque eu fiz pênalti. Eu fiz pênalti. Mano, eu quase arranquei a perna dele. Olha isso, mano. Não pode tomar agora. Meu amigo. Meu amigo, mais uma chegada. É só segurar. Arena! Boa, Pérez! Golaço, 3-1. Tá acabando. Tá acabando, galera. Só segurar. Todo mundo atrás. Não pode perder, Moreno. Saiu. Acabou, juiz. Acabou. Dá no Moreno que ele resolve. Segura, Moreno. Saiu, não saiu. Acabou, juiz. Acabou! Ah! Passamos!
Linda, galera. Linda, linda, linda. Agora vamos ver quem vamos pegar na próxima fase. Espero, por favor, que seja um confronto mais acessível, menos emocionante. É, Lazio é um pouquinho inferior ao Red Bull Leipzig, né? Enfim, dá pra passar de boa, rapaziada. Dá pra passar. Próximo jogo, Crystal Palace em casa, Premier League. Um jogo teoricamente mais fácil, pra gente dar aquela relaxada. A gente sabe, Premier League não tem disso, né, rapaziada? Premier League é do capeta. Vamos lá, mais uma vez, nosso teto vazando água, né? E a ancoragem foi pro Igor Giro. Por quê, meu Deus? Por quê? Teste. O Dash cruzando, amigo. É só pra elogiar, né? Não. Meu Deus do céu. Boa, boa, boa. A gente não pode perder ponto pro Crystal Palace em casa, né, time? Pelo amor de Deus. Vira. Confia, Moreno. Olha aí o Moreno. Olha o Moreno. Que pariu, Moreno. Que pariu, Moreno. Tu é p***, cara. Tu é p***. Arp. Não tô com frango. Mas é aquilo. Atacante bom, conta com a sorte, conta com o frango do goleiro. Ó, ó, que isso, agora eu gostei, posou pra foto. Foi bonito, hein, foi bonito. Fiquei. Uf, pra fora, boa. Oba, Diachile. Deu um delay nele ali que eu não entendi nada, cara. Tô tentando botar ele pro lado, ele não foi, cara. Olha, olha o desafio, porra, agora, mano, vou aplaudir esse zagueiro, mano. Vai se ferrar o que esse maluco fez, mano. Olha isso! Caraca! Eu perdi o controle da minha zaga! Eu literalmente perdi o controle da minha zaga! Caraca, velho! Simplesmente inaceitável o que aconteceu nos dois gols. Eu não sou o melhor marcador do mundo, mas pelo amor de Deus, eu não tive o controle dos meus zagueiros nos dois lances, cara. Nos dois lances. Vamos lá, David Neres, bateu em cima do meio, ó. Só guardar, filho. Ah! Boa, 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 boa. Os caras tocando a bola aqui já tem 5 minutos, velho. Que nojo, mano. Combada de filho da mãe, velho. É? Tá bom, beleza. Ai, manda todo mundo pro ataque, vai. Ah! Já era, galera. Já era. Mano, perder ponto pro Crystal Palace é pra abdicar do título, né, velho? É pra abdicar do título. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus. Time que briga pelo título não pode, cara. Não pode perder ponto em casa pro Crystal Palace. E nem tomar hat-trick do Away, mano. Quase que eu tomo. Quase que eu tomo. Mas Manchester City venceu. Abriu 4 pontos pra mim e pro United, né? E o Tottenham diminuiu a vantagem, né? Enfim. Agora, manos, ó. West. Eu vou ganhar, velho. Nem que eu tenha que botar 10 zagueiros atrás, mano. Mas eu vou ganhar desses putos. Eu vou ganhar. Olhando se atona pra baixo. Entendi nada, mano. Entendi nada. Arpeu o Cooper também. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, rapaziada. Um jogo importante, vocês estão tremendo, cara. Vocês estão tremendo, mano. Vocês estão tremendo. Vou botar o Giovanni Reina, mano. Ferreira tá com a setona pra baixo. Tira o James e bota o Ferreira ali. E bora lá, bora lá, bora lá. Pra cima do West, mano, que tá com um timaço. A gente conhece esse time muito bem. E a primeira vitória vai pintar agora, galera. Bora.
rapaziada. Sangue nos olhos, ancoragem no Júlio e gorjulho de novo. Por que, cara? Meu Deus, ancoragem tem que ir pro Pelegre. O pivô contra-ataque tá no Giovanni. É isso aí. Boa, Badi. Boa, Flamengo. Olha, tá um delay absurdo, cara. Parece que eu tô jogando online. Que ridículo. Eu faço comando e demora um segundo, cara. Um segundo, ó lá. Ridículo. Ainda bem que eu tenho esse gênio chamado Farinhas. Lanzini, já foi meu 10 esse maldito no West. Meu Deus do céu! Deus tá comigo. Depois dessa, meu amigo, não tem como perder esse clássico, não. O Farinhas defendeu com a cabeça, meu amigo. Com a cabeça. Bora. Isso. Toca a bola. Vamos ver. Ai, seria um bolão. Primeiro lance de perigo nosso, galera. O clássico tá pegando fogo. Chave. Saiu, mano. Cadê você ali, Dash? Cadê meus meias aqui? Chave, tem que ficar um pouquinho mais avançado, filho. Você não é volante, não. Você é meia de ligação, velho. Pode avançar um pouco mais. Fica com medo, não. O jogo tá bom. Isso, David. Chega nele, chega forte. Sem amarelo. Vou tomar. Farinhas, mais uma defesa. Parece até replay do outro. Ele fica de joelhos e levanta e defende, mano. Vai se ferrar. Que homem, mano. Que homem. Boa, Xavi. 10. Olha as costas. Virou. Pensei que ele ia tocar ali. Boa. Vantagem numérica. Ai. Forcei, afobei. Mano, clássico tenso, hein? Esse daqui tá sendo o clássico mais tenso até aqui. Tá pau a pau, tá lá e cá. Bateu, Farinhas. Farinhas do céu. Quase que solta ali no pé do atacante do Ash, mano. Vamos pro segundo, mesmo time. Mesma pegada. Vamos ganhar. Ah, começaram a bater, hein? Começaram a distribuir pancadaria. Arp, você tá bem? Quer jogar, Arp? Quer, né? Vambora. Arp entrou, hein? Eles colocaram Fornals. Vai, Martinelli. Pensou ele dar um... Solta a bola? Dá um bicudinho na bola? É sobrar no pé do Arp. Puxa! Só vergonha, 6 clássicos, nenhuma derrota, mano. Nenhuma derrota, ó, quem dera. Nenhuma vitória. É isso aí, time. É isso aí. Vocês estão de parabéns, mano. Vocês estão de parabéns, seus. Olha isso, mano. Olha isso. Badia Chile, o que tá acontecendo contigo hoje, Badia Chile? O que tá acontecendo contigo hoje, cara? Eu ainda falo pra molecada, não. Ele é o novo Todibo. Você não é o novo Todibo. É pecado te comparar com o Todibo. É pecado fazer isso! O Todibo, quando chegava em clássico, quando chegava em jogo decisivo, ele não falhava! Ele ainda fazia gol quando mandava pro ataque, velho! Não, Yuffie! Não tá me pedindo não, seu... Calma, deixa pro Dumber. Calma. Boa. Olha, tentando trocar pro Badia Chile, ele tava de frente, o jogo não fez isso, mano. E também erra um passe desse, né, Arp? Boa, Dumbia. Dumbia também. Tá difícil, mano. Tá difícil. Mandar o time todo pro ataque. Botar o Moreno daqui a pouco. Botei Moreno e Ferreira. Moreno na esquerda, Ferreira no meio. E mandei um zagueiro pro ataque. Foi o Igor Júlio. Pô, vantagem aonde, irmão? Boa, Badia Chile. O balão tá chegando. Boa, Ferreira. Vai. Bolão. E agora? Tem que ser agora.
Dá pra ter tocado, burro, idiota, imbecil. Você é um imbecil, Dedeco. Você é um imbecil, cara. É verdade. Marca isso. 38, vamos empatar pelo menos. Fazer o primeiro gol no West Ham. Só isso que eu quero nesse momento. Mas a bola não entra contra esses caras, velho. Não entra! Cara, eu vou ganhar a Champions League, eu vou ganhar a Premier League, eu vou ganhar a FA Cup, eu vou ganhar tudo. Mas eu não vou ganhar desses putos. É impressionante, cara. É impressionante, cara. Eu não consigo jogar contra esses caras, velho. Nada dá certo, mano. Nada dá certo. Nada dá certo. Ah, Ferreira. Seu ganso. Falta. Arp, eu tô sem o Meia. Ai, Ferreira. Tem que fazer um empatezinho, vai. Pensando até na tabela. Faz, filho. Ah, mano, olha só, mano. Não consegue nem botar uma curvinha, Ferreira. Ah, tô perdendo a paciência contigo, cara. Saiu. Ah! Não vai, mano. Nada dá certo, velho. Nada dá certo contra esses merdas, cara. Nada dá certo, velho. Nada! Quarta temporada, gente. São 6 jogos. 2 derrotas e 4 empates em 0x0. Vocês têm ideia, mano? Vocês têm ideia? Eu não fiz um gol. Um gol que seja, cara. Um gol que seja, cara. E o Tottenham ganhou mais uma vez, diminuiu. Cara, eu cheguei a botar 9. Já estamos a 3 pontos. O Manchester City tinha perdido. O Manchester United ganhou. Então era hora de colar de novo. Por que, meu Deus? Por que eu sou freguês do West? Por que eu não aproveitei o tropeço do City? Por quê? É desanima jogar esse jogo contra o Lazio, mano. Vou beber alguma coisa, vou comer alguma coisa, galera. E volto com vocês no próximo episódio. David Neres falando que amanhã é outro dia. Amanhã é outro dia. Caraca, David Neres. Eu não aguento mais perder pro West, mano. Eu não aguento mais empatar. Não aguento mais, cara. Não aguento mais. Enfim, mais uma temporada sem vencer os putos. A torcida tá revoltada com razão. Agora é tentar recuperar aí na confiança moral da UEFA Europa League. Vamos pegar a Lazio no próximo episódio. Depois a gente joga pela Premier League, depois quartas de final, se Deus quiser. E vamos que vamos, rapaziada. Tem muito campeonato, espero vocês. Beijo do gol.